bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao Cantinho da Josi. Gente, sejam todos muito bem-vindos aqui no meu cantinho, tá bom? Estou iniciando mais um vídeo aqui de rotina, de organização. Como vocês viram aí, eu já varri o quintal e também já reguei minhas plantas. E também coloquei roupa agora para bater, tá bom? Para lavar. E vou mostrar aqui pra vocês como é que tá a minha casa. Emerson vai me ajudar. Emerson, pra quem não sabe, ele já terminou o ensino médio. E agora ele tá cursando aí um curso de técnico em administração. Então, ainda não voltou às aulas dele. Vai voltar aí em fevereiro. E é isso, gente. Então, quem quiser me acompanhar, sejam todos bem-vindos aqui, tá bom? Então, vamos deixar de blá, blá, blá e vamos ao vídeo. Olha, gente, minha casa tá assim, não tá dessa suja demais. Eu já estava esse tapetinho aqui no chão, eu já bati eles, sacudi pra tirar a poeira. E tá assim. Não tá esses bagunça não, ó. O piso também não tá. Olha. Mas eu tava ali limpando o fogão. E só os quartos que tá assim. Você vê aqui. Que tá assim. Emerson mudou de novo esse quarto, porque ele não tava assim. E ele mudou novamente. Tá assim. Então, a gente vai organizar tudo, tá bom? Mostrar aqui pra vocês organizando esse quarto deles aqui. Pouquinho pra me lavar. Gente, esse barulho é o vizinho ali trabalhando. Aí só tem esses daqui que eu vou lavar. Tem pouca roupa, esses que eu já coloquei. E também vou lavar esses lençol, porque tá muito sujo. Esse meu, esse de Emerson e esse daqui. Aí eu só vou lavar eles mesmo. Olha, gente, meu almoço de hoje aqui vai ser um feijãozinho. Uma saladinha de repolho e couve, cebola e asinha de frango e batata doce. Gente, eu vou mostrar aqui como ficou a casa. Eu já arrumei tudo, já lavei também as roupas e o quarto, olha, arrumei tudo. Ficou tudo bem organizadinho. Minha cama e a de Gabriela. O lençol tá rasgadinho ali, mas ele tá limpinho. Eu coloquei ele bem limpinho. E aqui é a sala, vou mostrar pra vocês, olha, o lugar do espelho, a gente colocou esse papel, daí eu já tinha já, só que eu nunca mostrei a vocês, papel parede, pra botar o espelho no meio, ficou bem charmosinho, eu achei. Aí ali coloquei o vaso, né, de garrancho, esse tapetinho aqui, e ficou assim minha sala. Aqui eu coloquei essa plantinha aqui, olha, pra dar um charminho aí. Quando é à noite, eu coloco ela lá fora pra ela
ficar com a cor bem bonita. Aí ficou assim, gente, olha. Ficou bem organizadinho. Aí aqueles banquinhos para dar um charme. A gente mesmo fez, isso dali eu e Hermes, a gente fez. E aqui, botei duas almofadas em cada sofá e coloquei duas aqui no chão, ó, com esse tapete. Aqui, como não tem criança, a casa fica limpinha. Esse quadro ali foi meu sobrinho que fez pra mim. Ele me deu, né? Ele tem uma coleção de quadro, pintura à mão, que ele mesmo faz. Aí ficou assim aqui na minha sala, olha. Olha. Achei que ficou bem bonito. Olha. Aí vou mostrar minha cozinha. A cozinha ficou assim. Como sempre, né? Só tem esse jeito. Gente, ignora o barulho. É que a Gabriela tá tomando banho. Ela faz um barulho enorme. E o armário, ó. Eu limpei também. Ali o fogão. Depois do almoço a gente limpou. Ficou assim, gente, ó. Tem um grudinho aqui, não tem. O quarto do menino, vocês viram eu organizando, né? Vocês viram eu dando uma organizadinha. E aqui, que é mais bagunçadinho, ficou assim, olha. Eu coloquei essa planta ali porque eu amo planta, assim, na casa, sabe? Eu acho que dá uma energia muito boa na casa. Então, eu gosto de ter. E aqui, meus amores, ficou tá a mesa. Na verdade, eu gosto dessa planta aqui em cima dessa mesa. Troquei também a cortina ali do banheiro. E Leste tá ali. E a pia, gente, olha, ficou, tá assim. A louça toda lavadinha. Amo, gente, a casa limpa. Amo, amo. Nossa, bom demais. E se eu mostrar aqui os lençóis que eu lavei, ó. O sol tá bem quente. E tá ali, ó, os lençóis. Olha ali pra vocês verem. Tá tudo limpinho. Olha, aqui também tem as roupas. Amo minha casa. Se tem uma coisa, gente, que eu amo é meu lar, minha casa. Ah, eu sou apaixonada por cada cantinho, cada coisinha que eu tenho aqui em minha casa, porque eu sou apaixonada, simplesmente apaixonada por minha casa. Então é isso, meus amores. Olha, gente, o sol tá muito quente. A Emerson tá ali. E tá muito, muito quente. Eu vou agora, gente, fazer exercício. Meus amores, terminei aqui meu treino, minha aula de aerohit, né? Tô super cansada, meu coração tá tudo bem acelerado, mas eu estou muito satisfeita, gente. Terminei, né? Tomar banho, fiz meu exercício, tô toda quebrada, toda acabada, mas tomei banho e agora eu tô indo lá pra casa de minha mãe. Tomar um cafezinho da tarde lá. Se um dia, gente, a gente não for à tarde lá pra casa de minha mãe, pra mim não é bom. Então toda tarde eu vou, mas meus filhos pra lá é muito bom. Então eu vou levar vocês comigo. Vocês querem ir? Então vamos. Oi, gente, eu tô aqui na casa de minha mãe. Ó, vou mostrar pra vocês a chuva que vem aqui, ó. Tá vendo? Temporal. Temporal, vou mostrar pra vocês, né? Caindo umas coisinhas no meu cabelo. Deixa eu ver. Vou mostrar aqui de baixo. Olha, gente, tamanho dos pés de milho aqui na roça do papai, ó.
Olha, deixa eu mostrar aqui a vocês um pé de tipi. Em outros lugares se chama guiné, pé de guiné. Gente, eu me curei de uma gastrite com essa planta aqui. Ela tem um cheiro muito forte, mas ela é ótima pra dor no estômago. Eu me curei quando eu tava grávida dos meus filhos. Eu tinha uma gastrite, eu acho que já tava em úlcera, que eu vomitava sangue. E eu comecei a tomar essa planta aqui e eu fiquei boa. Papai tá ali, cuidado nos raios. Aqui a rocinha de papai, rocinha de andu. Tá ventando muito, gente, ventando muito. Olha que linda. Que lindo. O tempo, ó, bem fechado. Olha, gente, papai ganhou essa jaca. Olha que jaca bonita. Cheirosa, né, mãe? Uhum. Esse pedação aqui. Mas também cola é logo Bia. O dedo. Vem, olha. Vem, Bia. Quem me disseram que ia abrir, que eu tomei café. Acho que eu mando Zé abrir, Zé não abre. Olha, você comendo essa biscoito, é uma delícia, ó. Janiel. Delícia. Oi, meus amores. Espero muito aí que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se você gostou, já deixa aí seu like. Se inscreva no canal, tá bom? Pra me ajudar aqui. Então, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.